Olá, bem-vindos à nossa transmissão. Estamos ao vivo a partir de agora, direto da Arena Amarrada, Parnamirim, Rio Grande do Norte, para mais uma noite de grandes emoções no Futset. Hoje nós teremos mais dois jogos com transmissão ao vivo e exclusivo aqui na Livre TV. Apresentando nossa equipe na noite de hoje, eu sou o Lindon Jones e a partir de agora estou na direção desta transmissão ao vivo no Facebook da Livre TV, na nossa fanpage e também no nosso canal no YouTube. Facebook, o canal da Livre TV no YouTube agora mudou, né? Nós temos um novo link que você pode ir direto no nosso canal, o youtube.com/LivreTVNews é o nosso canal no YouTube. Muito obrigado pela audiência daqueles que estão conosco já no nosso canal no YouTube, a você que está também conosco já no Facebook da Livre TV. Muito obrigado pela audiência de todos. Como eu falei, eu sou o Lindon Johnson, estarei na direção desta transmissão ao vivo. Hoje a equipe formada pelo Antônio Juventino na câmera aqui direto da nossa cabine de transmissão. Lá embaixo no nosso link nós temos o Felipe ao vivo conosco, trazendo as imagens lá de baixo. E no suporte o nosso Cascão. É o Cascão aqui no suporte da transmissão da Livre TV. E narrando, trazendo as emoções, nós temos ele, o Helder Lima. Boa noite, Helder. Bem-vindo. Hoje você está de volta. Valeu, Leon Johnson. Alô você, meu amigo, minha amiga internauta. Muito boa noite. É quarta-feira, é dia de Futset ao vivo para você. Claro, na Livre TV, no YouTube, tem novidade para você também, como o Lindon Johnson falou aí no Facebook, o novo link que você já entra direto e já consegue ver tudo o que acontece. Estamos de volta, né? Infelizmente, na terça-feira temos um probleminha técnico, mas hoje estamos aqui ao vivo para trazer aí todas as emoções para você do Campeonato Estadual, do Campeonato Potiguar 2022, que traz pra gente aí muita emoção. Nas câmeras aí estamos ele, Lindon Johnson também dando aquele apoio. O cara é bom, o homem é bom, tá com a gente. E o nosso amigo Felipe, alô Felipe, lá direto do gramado, trazendo aquelas imagens exclusivas. E nos comentários, ele, nosso amigo Cascão, falando um pouco da partida, falando um pouco da arbitragem. Vai ser muito interessante ter essa turma com a gente aí, além, claro, de você, meu amigo, minha amiga internauta, nessa noite de quarta-feira. Bem-vindos a mais um Campeonato Potiguar 2022, a mais duas grandes partidas. Hoje teremos Roma contra o APG e a equipe do Meninos da Vila contra os colombianos, né, a galera do Resistência aí, que está em mais uma competição também de futset e mais um jogo ao vivo com a gente. Essa semana, novidade pra gente, a equipe do Roma, né, Roma Natal, que participa de diversas competições, a equipe multicampeã e a equipe do Meninos da Vila também é novidade pra mim aqui, viu, Lindon Johnson, na transmissão da gente. O APG a gente já conhece, o Resistência a gente já conhece, vamos ver o que essas equipes, essas quatro equipes vão mostrar pra gente nessa noite de hoje. Muito bem, com certeza nós teremos grandes emoções hoje, promete, né, APG versus Roma, daqui a pouquinho ao vivo, lembrando a você que está conosco, para você compartilhar, estamos no Facebook, continue compartilhando, quem está no YouTube da Livre TV, ontem nós tivemos um probleminha em relação à transmissão no YouTube, que encerrou a transmissão na metade do tempo que nós tínhamos para transmitir ao vivo, mas infelizmente está acontecendo isso, né, eu fiquei sabendo que tem algumas transmissões aí no YouTube, e está acontecendo exatamente isso, está caindo a conexão. Eu peço desculpa aos nossos internautas, mas se cair a conexão, vai para o Facebook da Livre TV, vai lá no nosso Facebook, e com certeza você vai continuar assistindo a nossa transmissão lá no Facebook da Livre TV. Pedir para o pessoal seguir a Livre TV no Facebook, compartilhar, dar um like, é muito importante. Olha aí, estamos no Facebook e também no Instagram. Siga a Livre TV no Facebook e no Instagram. @LivreTV é o nosso Instagram. Agradecer mais uma vez a todos que nos acompanham. Vamos pedir mais uma vez hoje, né, durante a nossa transmissão, para você que está conosco ao vivo, colocar de onde você está assistindo a nossa transmissão, né? Qual a cidade, qual o bairro, de onde você está acompanhando a nossa transmissão ao vivo aqui pela Livre TV. E deixe o seu comentário, dizendo que você está gostando, para que time você está torcendo. Tudo isso é muito importante durante a nossa transmissão. Tá bom? Então, na sequência aí, ó, Campeonato Potiguar de Futset 2022, ao vivo e exclusivo aqui na tela da Livre TV. O Helder Lima, é com você. Valeu, muito obrigado, direção. Esse é o Lindon Johnson trazendo aí todas as informações, trazendo muita coisa bacana pra gente. E vamos dar uma passadinha rapidinho pelos resultados de ontem, né? Nessa terça-feira tivemos rodada também do Campeonato Feminino, ao vivo aqui
na Live TV, e a gente vai passando para você rapidinho. A equipe feminina do APG acabou vencendo as Estrelas, né, pelo placar de 4-1. E o outro jogo seria ao vivo também aqui pela Live TV. O ABC acabou vencendo por WO a equipe aí. Vamos dar uma passadinha aqui pra gente só confirmar para você qual foi a equipe. Foi a equipe do BDB, né? A galera do BDB acabou perdendo aí por WO, um problema também com inscrição de jogadores e atletas, e acabou perdendo aí para a equipe do ABC. O Wonders e Red Bull. Red Bull acabou vencendo a equipe do Wonders ontem, também válido pelo Grupo B. Foram os jogos dessa terça-feira. Hoje, para você dar aquela passadinha mais uma vez, para já refrescar sua memória. Alô, você torcedor, você meu amigo, minha amiga. Hoje teremos Roma Natal contra a equipe do APG, um clássico da capital do Rio Grande do Norte. A equipe do APG jogando aí contra o Roma, Roma contra o APG. APG que já mostra aí sua força também. O Roma, uma equipe muito conhecida do futsal local e também já foi campeã aí de campeonato, né, Nordeste, equipe muito forte. E a equipe do Meninos da Vila, né? Meninos da Vila, que é novidade pra gente, contra o Resistência. Vamos ver o que é que essas equipes vão trazer de novidade. Enquanto isso, você vai curtindo, vai compartilhando, vai mandando essa mensagem, vai falando pra gente de onde é que você tá, tá aqui pertinho, tá em Parnamirim, tá em Extremóis, tá em São Gonçalo do Amarante, tá em Natal, galera de Natal em peso, hein? A gente quer ver a turma da capital hoje. Teremos duas equipes, mais um clássico, que claro, você só vê com exclusividade aqui na Melhor, na Livre TV, a TV do futuro hoje, 24 horas no ar. Enquanto isso, você tá acompanhando aí aquela pelada, né? A pelada da noite, onde a galera reúne os amigos, reúne aquela galera bacana, turma da empresa, bacana demais. Dá uma passadinha rapidinho aqui no nosso YouTube, a turma do YouTube já tá ligada com a gente, e o Marquinhos Ferreira, boa noite pra Melhor Narração do Brasil, valeu, mano. Tamo junto, esse é o Marquinhos com a gente aí, Parnamirim, Rosa dos Ventos. Júlio Ramos, estou assistindo de Lagoa Salgada, estou na torcida do Os Meninos da Vila. Olha só, a torcida já está chegando. A galera já está chegando por aqui no YouTube. Vamos dar aquela passadinha também no Facebook, rapidinho no Facebook aqui da Livre TV. Vamos ver se já tem um pessoal bacana. A galera já está chegando, já está curtindo, já está compartilhando. Saiu o Marquinhos direto lá na live do YouTube. Aquela passadinha agora no Facebook. O Gilmar Costa. Acabou chegando o som, viu, Gilmar? Com a gente também. O Alisson Bezerra já chegou aqui, muito bom. Turma do Facebook já está chegando também, curtindo, compartilhando. João Paulo já com a gente também. Valeu, João Paulo. Direto de Parnamirim. A galera de Parnamirim já em peso também. Daqui a pouquinho, com certeza, a turma de Monte Alegre, São José de Mipibu. Turma de Areis. A galera de Areis também gosta de ver um bom futset. Torcedores do Aduf. Todo mundo com a gente, hein? Daqui a pouquinho. Vai curtindo, compartilhando. É sempre importante estar falando o bairro, a cidade que você está. A gente está mandando aquele abraço todo especial para você, meu amigo internato. Olha que imagem linda. Essa imagem do Felipe. O Felipe realmente, nosso cinegrafista aí, pega tudo em loco. Fazendo aí, olha, quando ia saindo ali, o goleirão acabou saindo. E daqui a pouquinho tem valendo para você 3 pontos. Campeonato Potiguar 2022. Você só vê aqui na Livre TV. Amanda Paiva também chegando no Facebook. Vai curtindo e lembrando também de marcar o pessoal, né, gente? Não deixe de marcar aí seus amigos, galera que você sabe que gosta de ver aí um bom futset, que tá aí sem ter o que acompanhar essa noite. Acompanha a gente, fica com a gente aí. Tá só começando a nossa transmissão. O nosso amigo Cascão já tá pronto por aí, Lindo Johnson? Bom, ele tá aqui com a gente. Vamos ver se ele quer falar um pouquinho sobre o jogo, expectativa. Conhece alguma das equipes, Cascão? Você... que tá sempre aí ligado na pelada. Cascão, de cada 10 peladas, ele joga 9. É por aí. Bom, ele disse que joga. Joga ou não joga, Cascão? Estão querendo seu comentário aqui. Você vai ficar aí no... O Cascão, ele chega aqui para trabalhar com a gente, mas ele prefere ficar trepado aqui numa arquibancada que tem reservada para ele. Cascão, qual a expectativa pro jogo de hoje? Conhece algumas das equipes, Cascão? O APG eu conheço. O APG é... Eu vou pedir para Cascão falar de novo, ele está falando muito baixo. Fale alto, como se você estivesse falando com uma pessoa que você não gosta, vai. O APG tem um... O treinador do APG é meu amigo, ele é o irmão de Jó. Ele é colega meu, pelado aí, treinador. A expectativa é que o time dele é bom. O time que vai dar trabalho aí, vai dar trabalho. O outro time eu não conheço, que é de Goiânia, né? É de Lagoa Salgada. É, o time da Lagoa Salgada. Tem que dar uma avaliada aí. Quando decorrer do jogo aí, eu vejo.
Muito bem, então durante o jogo a gente vai trazer as emoções aí do grande Cascão, é, viu aí que a gente conseguiu a voz melhor do Cascão? De fale com raiva, Cascão. Aí ele conseguiu. Tá certo, conseguiu soltar a voz aí o Cascão. Daqui a pouquinho ele traz mais informação pra gente, meninos do Vale, né, que é a equipe, meninos da Vila, na verdade, perdão, é a equipe de Lagoa Salgada, que daqui a pouquinho vai estar ao vivo, mas na verdade vai enfrentar a equipe do Resistência, né, contra o APG, é a equipe do Roma, Roma Natal. Equipe muito forte aí, jogadores também conhecidos. Uma galera bacana aí, vai ser um jogo que promete trazer todas as emoções. Você vai acompanhando aquela peladinha da noite, a galera vai suando já já pra casa, tomar aquele banho, antes... acompanhar tudo que acontece aqui na Livre TV. Com você, Johnson. Welder, nós estamos aguardando também a entrada do Thiago. Ele disse pra mim que estava pronto aí com equipamento, teve um problema com o celular ontem, por isso não entrou conosco ao vivo, mas hoje ele estava querendo entrar conosco ao vivo, inclusive ele está com um equipamento aí muito bacana para entrar conosco, espero que ele consiga entrar ao vivo. Mandar um alô especial aqui para o Heron Santa Rosa, sempre acompanhando a gente, obrigado pela audiência. Mandar um alô especial para AVP Produções, Antônio Juventino, que está conosco aqui ao vivo. Mandar um alô especial para sua esposa Neide, fotógrafa top aqui da região. Juventino está conosco aqui ao vivo, né, Juventino? Mandar um alô para quem mais, Juventino? Juventino, vamos colocar o pessoal que está conosco aqui na equipe falando aí. Juventino, boa noite. Boa noite, Jones. É um prazer estar aqui com vocês mais uma vez, né? Sempre você fica me ligando para mim. Dá hoje de conseguir. Já fiz duas filmagens já hoje e estão aqui para a gente ver as emoções de jogo hoje à noite. Olha aí, Juventino não falta trabalho, rapaz. Juventino é um dos profissionais mais requisitados aqui na região. E não falta trabalho para ele, ele deu um jeitinho para estar conosco aqui ao vivo hoje. Ele que está na equipe hoje da Livre TV. Agradecer a audiência dos nossos internautas. O Islailson Alves está conosco aqui, mandando um alô. Boa noite, Islailson, no nosso canal no YouTube. Obrigado pela audiência. O Júnior está dizendo o seguinte: o Helder Lima, você narra muito bem, cara. Sucesso. Olha aí. Tem mais. Você tá acompanhando as mensagens aí, né, o Helder? Tô dando uma passadinha aqui também no Facebook, né? Você tá passando aí no Facebook, a gente continua. Tem muita gente aqui no nosso Facebook. O Gilmar Costa, o Alisson Bezerra, o João Paulo tá com a gente também. Amanda Paiva, o pessoal tá chegando, as torcidas estão chegando, já estão comentando, já estão falando. A gente vai agradecendo o carinho, né, do pessoal aí. Valeu, Júnior, obrigado pelas palavras. E sempre vai nos incentivando a tá melhorando cada vez mais aí o nosso trabalho. O João Paulo também tá com a gente aqui. Valeu, João Paulo, obrigado. A gente vai vendo aí, vai mandando um abraço em loco, na hora aqui, assim que chega pra gente, a gente manda aquele abraço todo especial. Welder. Pois não, Johnson. Informação aqui do nosso torcedor, o América tá vencendo pelo placar de 2-0, né? O América tá jogando hoje, vencendo aí o Força e Luz pelo placar de 2-0. É isso aí, a gente tava dando uma passadinha, né? Campeonato Estadual 2022, 2-0 América, dois gols do Wallace Pernambucano. Valeu, Amanda Paiva, obrigado aí. Ela que vai deixando aí a mensagem. Mecão 2-0 sobre a equipe do Força e Luz. Você vai vendo aí que as equipes vão saindo, turma da pelada, daquela peladinha, resenha bacana. Vai saindo por ali. Daqui a pouquinho é pra valer, gente. Valendo três pontos. Pra quem tá muito bem. Campeonato tá só começando, né? Teremos muitas emoções aí ao longo de todo o ano. Só começando, primeiras rodadas. Exatamente. Agradecendo também a Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Norte, presidida por ele, Luiz Carlos. Luiz Carlos tá mandando pra gente as informações. Vamos agradecendo aí. O pessoal tá chegando. Tá chegando. A turma do APG, né? Vai entrando aí no gramado. Aquela olhadinha. Do APG, a galera também, a equipe do Roma vai entrando também em quadra. Marquinhos também chegando aqui no Facebook, boa noite, manda um salve aí pro Roma Futset, o Rinoceronte Malvadão, tá certo. Roma que estreia na próxima terça-feira pelo Grupo B, vai pegar uma pedreira aí a galera do Red Bull, que acabou vencendo ontem a equipe do Londres. É só o começo, lembrando a você que você só vê aqui com exclusividade na Livre TV, é o campeonato mais democrático do Rio Grande do Norte. Campeonato que é feito por polos, tem polo em Mossoró, polo na Zona Norte, da nossa capital, polo em Natal,
Polo aqui em Parnamirim. Em breve João Câmara também, no Mato Grande. É o Rio Grande do Norte inteiro na febre do futsal. Olha aí, foto oficial. Aí a equipe do Roma vem para sua foto oficial. Uniforme muito bacana aí do Roma Natal. Uniforme com detalhes verdes, todo preto, meios brancos. Vem pra foto oficial aí. Vem com a gente, vai começar. Comissão técnica por ali, aguardando. Fotógrafo pro momento importante aí, a foto oficial da partida. Aquela foto que vai pras redes sociais, vai pro Instagram, Facebook, os stories, também do WhatsApp. Galera legal aqui com a gente. Manuel Ferreira, Seleção Futebol Clube. Alô, meu amigo Lutz, a galera aí, Manuel Ferreira também com a gente. Manda aquele abraço todo especial, valeu, meu amigo. Mais uma vez o Marquinhos aparecendo aqui na nossa tela. Valeu, Marquinhos. Boa noite. Bem-vindo. Aquele momento de oração também ali da equipe do Roma. Últimos detalhes. Últimas ressalvas. A equipe do APG vai tocando bola por ali. Está no seu aquecimento. A equipe de arbitragem já está no gramado também. Olhando ali todos os detalhes. Se o gramado está em condições. Vai chegando por ali. A equipe de arbitragem. Aqui na Arena Marrada, Marrada Esporte Clube, onde você vê tudo o que acontece, claro, com exclusividade, aqui na Livre TV, 24 horas no ar, TV do Futuro hoje. Vai curtindo, compartilhando, mandando a sua mensagem, e a gente tem o maior prazer de mandar aquele abraço todo especial para você, meu amigo, minha amiga internauta. É o Torcenauta aqui junto com a gente. Olha só, muita vibração dos torcedores do Roma por ali. Jogadores, torcedores, galera já marcando presença. Nazareno Azevedo, boa noite. João Paulo falando que está ligadinho aqui na Livre TV. Vocês são top, obrigado João Paulo pelo carinho. Na câmera do Felipe você vai vendo, você estava vendo ali o aquecimento da equipe do APG, agora aquecimento na câmera da grua, nossa grua agora sim, olha só, de volta o Felipe, aquecimento do APG por ali, aquele toque de bola, uma corridinha para a galera entrar já no pique, entrar ligadinho. O Júnior Ramos também vai pedindo aquele abraço especial, a gente vai mandando. Tá certo. Vamos lá, todo mundo com a gente, a galera aqui no YouTube. Turma no YouTube com a gente. Vamos dar aquela passadinha também. Mandar os abraços. Olha só, o abraço do Júnior, no caso, era pra esposa Kívia, né? A Krívia. Eita, o homem tá apaixonado, tu viu, Kívia? Tá certo, a gente manda um abraço todo especial aí pra Kívia, pro Júnior. Casal ligadinho aqui com a gente. Valeu, obrigado. Lembrando você que serão duas partidas, Roma e APG, APG e Roma clássico da capital. E logo após teremos Meninos da Vila, com exclusividade para você aqui na Livre TV. Jogo realmente que promete trazer muita emoção para você, meu amigo, minha amiga internauta. Aquela passadinha aqui, tem Meninos da Vila contra o Resistência. Meninos da Vila e Resistência, Roma e APG, ao vivaço para você. Aquecimento do goleiro ali também, da equipe do Roma. Roma continua o seu aquecimento. Vem chegando informações pra gente, a gente está passando pra você. Pois não. Detalhe interessante observado aqui pela nossa equipe é que os uniformes são muito parecidos, né? A gente pode ver aí na imagem do Felipe também, ó, esse verde aí. E a equipe do Roma com o verde mais escuro. É, não sei se você vai conseguir identificar, e para o torcedor que está em casa também. Olha aí, imagens aí do Felipe. É isso aí, na medida do possível a gente vai tentando, né? Eu acho que o que está diferente aí, bem diferente, é os meiões, né? Exatamente. Branco. O meião é branco. Tem assim, predomina mais também o preto, né, na equipe ali do Roma.
Então tem um preto também predominante nas costas. A gente vai tentar também ser conduzido ali pelas cores do Roma no preto e basicamente também no meião, né? Que diferencia bastante. Um é verde e o outro é preto. Que dificulta a vida de todo mundo, né? Eu acho que até da arbitragem, lances rápidos, pode até complicar um pouquinho. Lucas TV com a gente. Receba! Tá certo, Lucas. Galera bacana aqui com a gente. Valeu, obrigado pelo carinho. Júlio Ramos. Bololô, tá certo. Vamos que vamos. Alvimaço pra você. Ó, o aquecimento. Parece que esse jogador aí é um dos feras aí. Eu vejo o pessoal falar muito dele aí. Qual é o nome dele, Welder? É o Goiabinha. Esse é fera. Tem um chute realmente diferente demais. Você vai ver aí, durante. Goiabinha. E ele é um cara bem simples, bem simples, né? Eu sempre vejo ele aqui na Arena Amarrada. E é bem muito comentado aí que é um cara fera. É isso aí, muito experiente. Um atleta que já jogou em várias equipes, já esteve aqui na tela da Live TV também. A gente já conhece aí o Goiabinha, e é gente boa quando a gente se encontra por aí em Parnamirim, é um cara que sempre conversa, fala com a gente, realmente, como você falou, muito humilde. Gente boa de verdade aí, o Goiabinha. Vamos dar uma passadinha rapidinho aqui pelos atletas. A equipe do Roma hoje vem com a camisa número 20, é o Felipe. Gleison vem com a camisa número 4. Iago Albuquerque joga com a 13. Alisson Felipe com a 14. A gente também vai estar por ali o Vinícius com a camisa número 5. Diogo Ernesto joga com a 2. E o Maradona joga com a camisa 86. Tem craque, hein? Tá certo, o Maradona joga com a 86 pelo Roma. O Barbosa joga com a camisa número 3. Mikael com a 9. Pedro Ferreira joga com a camisa número 11. Daniele Alves com a 69. Cleiton Daniel é o arqueiro com a camisa número 1. O William Luiz joga com a 15. O Wellington Ebert joga com a camisa número 10. E o Ebert, o Wendell Ebert joga com a camisa número 8. Essa é a equipe que vem a campo aí, treinada pelo Joseilton. É a equipe do Roma Futset, que vem aí, Roma Natal, vem programado de hoje. Agora foto oficial da equipe do APG, e a gente vai dar também aquela passadinha aí pelo time do APG. Camisa número 8 é o Felipe. Número 14 é o Nunes. Camisa número 37 é o Luiz Henrique. 99 é o Rodrigo César. Número 9 é o João Felipe. O 10 é o Isaac Ícaro. Com a camisa número 20, joga o Wesley. 16 é o nosso amigo Melo. Número 7 é o Almeida. Brito joga com a 5. 15 é o Caio Bruno. 19 é o Jonas Soares. 16 é o Gabriel de Lima. Número 13, Pedro Lucas. Número 4, Bruno Cassiano, treinado aí pelo treinador dos Santos. Essa é a equipe do APG que vem ao gramado daqui a pouquinho, poucos instantes, poucos minutos. Muito bem, estamos de volta, direto da Arena Amarrada, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Nós tivemos um probleminha, por isso nós ficamos fora do ar por algum tempo, mas estamos de volta com ele, o Welder Lima, já está conosco aqui, pronto para entrar, voltar à nossa transmissão. Já saiu o gol aqui na transmissão, 1-0, gol do Roma. Welder, com você. Ok, brigadão, Lindo Johnson, agora sim é para valer, já está rolando, já está valendo, e o Roma já abriu o placar por aqui, placar 1 para o Roma, 0 para a equipe. Olha lá, o Roma chegando pela segunda vez. Tá lá! Gol! É do Roma! O Roma não tá tomando conhecimento do APG no comecinho da partida, Lindo Johnson. 2 para a equipe do Roma, 0 para a equipe do APG. Você continua com a gente, vai mandando a sua mensagem, vai curtindo, vai compartilhando. O APG que vai tentando descer por ali, tentando chegar nas suas primeiras movimentações. Placar 2-0 para a equipe do Roma, rapidinho por ali. A gente vai pedindo desculpa a você, meu amigo, minha amiga internauta. Tivemos um pequeno problema técnico, mas já estamos de volta para trazer todas as emoções para você de Roma Futset contra a equipe do APG. E logo mais teremos aí a equipe do Meninos da Vila contra a equipe do Resistência, ao vivo para você também. É o Roma que está com a bola dominada aqui no campo de defesa.
vai curtindo, vai compartilhando, vai mandando a sua mensagem. Vamos agradecendo a você, meu amigo internado, que tá com a gente. 2-0 pro Roma logo no comecinho da partida. Lembrando que é futset, né? Nunca tem nada definido, tem muito jogo pela frente, muita água para rolar ainda debaixo dessa ponte. Apenas as primeiras movimentações. Vai tentando se concentrar por ali, equipe da PG, para voltar para a partida. Mais uma vez a bola lançada na área da PG. Na briga por ali, consegue recuperar a PG. Vai tentando se lançar o campo de ataque. Bola vai saindo, é lateral. Lateral que favorece para a equipe do APG lá no seu campo de ataque. Estamos cobrando rapidinho. Vem tentando chegar o APG, tentando dar a resposta já nas primeiras movimentações. Vai tentando chegar no bate-rebate. Mais uma vez a bola fica com o APG no campo de ataque. Vai saindo lateral mais uma vez. Agora lateral que favorece o Roma no campo de defesa. Tudo que o Roma quer nesse momento. Roma agora tem um placar por enquanto de 2-0. Vai tentando trocar passe ali no campo de defesa. Faz o lançamento. Tranquilamente a bola vai saindo por ali, mais uma vez favorecendo a equipe do APG. Mais uma vez ali, pede que seja cobrado no local correto, já cobra por ali o APG, encara a marcação. Vai tentando descer, faz o lançamento, vai passando por todo mundo, mais uma vez vai saindo, é só tiro de meta para o Roma. Vai curtindo, vai compartilhando, vai mandando a sua mensagem. A gente vai agradecendo você, meu amigo internauta, por estar junto com a gente nessa noite de quarta-feira. Seu meio de semana fica ainda mais especial você vendo aqui o Futset junto com a gente. Daqui a pouquinho a gente traz ele para comentar tudo o que está acontecendo aqui na Arena Amarrada. Nosso amigo Cascão. Alô, Cascão. O William Araújo já está por aqui, hein? Vamos, Roma! Com a gente por aqui também o Lecinho, o melhor da RN, o William Araújo falando. Turma no YouTube, aquela passadinha também no Face, a galera do Face sempre muito animada, trazendo informações. Vai trocando passes por ali, equipe do Roma. Vai tentando descer por ali, tentar chegar ao seu terceiro gol. Só uma dúvida de direção, no novo link agora do Facebook, não é isso? Nós entramos lá no YouTube e no Facebook a gente entra no segundo jogo, tá bom? Nós ficamos prejudicados aí, não conseguimos entrar nesse momento no Facebook também. Então, estamos só lá no YouTube, mas compartilhamos aí no Facebook. Tá certo, então a galerinha aí no YouTube junto com a gente continua aqui pelo YouTube, então... Mandando aquele abraço todo especial, você ligadinho aqui na Liga TV, valeu, obrigado pelo carinho. Olha só, tentava chegar por ali, dar resposta ao APG. Vem o Roma, tenta sair em velocidade. Chama na perna esquerda, tenta fazer a jogada. Mais uma vez a bola vai ficando com o APG lá no seu campo defensivo. O William Araújo, dois gols de Lecinho. O pessoal vai passando e vai deixando toda a informação pra gente, a gente vai agradecendo. Você que acaba de chegar, primeiro tempo, primeiras movimentações. E no placar 2 para a equipe do Roma, 0 para o APG. Olha só, vem chegando por ali o APG, a primeira, a segunda defesa. Quase o primeiro gol da equipe do APG por ali. E trocando passes mais uma vez. O APG tentando dar resposta e chegando ali com qualidade no campo de ataque. Estava pegando alguma irregularidade por ali, a arbitragem. Vai sendo atendido o atleta ali no gramado sintético nesse momento. Vai se levantando, vai se recuperando. O William Araújo vai deixando mais uma vez sua mensagem. O Júnior Ramos também aqui com a gente. O pessoal tá empolgado com o futset aqui. E mais uma vez a bola na área por ali. Sobe, a bola vai passando por todo mundo, vai saindo. A bola favorece a equipe do Roma. Só favorecendo ali, lateral que favorece o Roma nesse momento. Faz o lançamento, o Roma que ataca pro seu lado esquerdo, o APG atacando pro lado direito. Faz o lançamento, procurando o campo de ataque por ali, bela jogada, olha só, vem chegando por ali o APG. Tira de qualquer maneira a defensiva do Roma, vai melhorando o APG, contra-ataque perigoso, se consegue o drible por ali, saia cara a cara com o goleiro.
bola vai ficando mais uma vez com a PG. Cabe o tiro, a bomba! Livre TV, 24 horas no ar. Churrascaria Gaúcha, a melhor é da BR-101, entrada de Monte Alegre. Bola mais uma vez com a PG. Vem tentando chegar ao campo de ataque. Vem trocando passe, vira todo o jogo, acabou errando o passe, olha só que perigo, cabe o tiro, a bomba! Golaço! É só tiro de meta. Daqui, eu vi como o gol pulou por ali, mas só tiro de meta. Ela acabou enganando por aqui. O narrador vai saindo por ali, agora sim a imagem do Felipe. A imagem mais nítida, você consegue ver muito bem a diferença ali dos dois uniformes. Falta que favorece o time do APG. Mais uma vez na câmera exclusiva da Livre TV ali do Felipe, no detalhe para você. Vem para a cobrança de falta o APG. A batida, a bomba, a bola acabou sendo desviada. Tira dali o time do Roma. Tem bola na área mais uma vez. Cruzamento, olha o APG tentando chegar ali para tentar diminuir o prejuízo. Bola vai saindo, é lateral que favorece o time do Roma. Não deixa de seguir a gente no arroba Livre TV lá no Instagram. Segue a gente nas redes sociais. E daqui a pouquinho para você tem resistência e meninos da Vila. Turma de Lagoa Salgada daqui a pouquinho vai estar presente com certeza aqui na nossa live. Olha só, o lançamento. Vem trocando o passe mais uma vez o APG. O jogo vai ficando mais parelho. O APG tendo também condições de chegar. Olha só, vai chegando por ali. Tira o goleirão na batida do rebote. Golaço! Gol! É do APG! No Fute7 não tem nada definido. O APG veio melhorando, veio crescendo, teve oportunidades. E nesse momento diminui no placar da Livre TV, Lindon Johnson. 2 para o Roma, 1 para o APG. Esse gol aí tava maduro, né, do APG. A gente percebeu aí que tiveram algumas chances. O goleiro foi muito bem em alguns lances, inclusive em lances anteriores. O goleiro chegou, fez defesas ali muito interessantes, por isso ainda não tinha aberto o placar o time do APG. Olha aí o lance, mais uma bola cruzada na área, a bola vai para fora, é apenas tiro de meta para o goleiro. É com você, Welder. Muito obrigado, Lindon Johnson, internauta chegando aqui com a gente no YouTube. Valeu, obrigado pelo carinho, Rodrigo Paulo. Valeu, meu amigo, obrigado pelo carinho com a gente. O Gutierre Chacon, Roma, meu amor. William Araújo, Doutor Lecinho, APG Mar Costa, está aqui com a gente também. Júnior Ramos, valeu, gente. Todo mundo aqui, Ronaldo Oliveira, valeu, meu irmão, obrigado pelo carinho. Toda essa turminha, Lucas TV também, Islailson Alves, toda essa turma pedindo de tempo técnico por ali, vai tentar organizar a casinha, os dois treinadores, o APG acabou diminuindo. Gente, Fute7 tem nada definido nunca, e acabou diminuindo agora aí, 2 para a equipe do Roma, 1 para a equipe do APG. Vamos com ele, né? Alô, Cascão, tá nos ouvindo, Cascão? Fala pra gente, comecinho de partida, quarta-feira à noite, já temos 3 gols rapidinho assim. É sempre bom estar com a gente na Livre TV, né, Cascão? O jogo tá acirrado, o jogo tá 2-1, mas o time do Bahia aí, o Bahia tá na frente aí, 2-1, mas o time o time lá do APG, o time também tá guerreiro, viu? O time é guerreiro, vai, o jogo promete, viu? O jogo promete, viu, Helder? Vamos ver. Valeu, Cascão, trazendo toda a sua experiência, muito obrigado. Trazendo aí a sua análise, realmente o jogo tá bom, o jogo tá parelho e nada definido. Vai subindo a sua marcação por ali, a equipe do APG, vai diminuindo os espaços pro time do Roma. Vai mostrando a sua qualidade, vai tentando sair, belo drible por ali. É o APG que vem na resposta. Chega o Roma ali com vontade, não deixa o APG chegar nesse momento. Vai trocando passo no campo de defesa, vai ficando mais com a bola a equipe do APG. Já nessa volta do tempo técnico. Faz o lançamento, no bate-rebate, tira dali, o jogo é campeonato, não quer brincadeira na defensiva. É o Roma que vem chegando, cabe o tiro, a batida! E a bola acaba indo pela linha de fundo. Só tiro de meta para o APG. O
João Antônio também com a gente. E o Marquinhos já tá aqui também. Marquinhos tá de volta falando que o Goiabinha no banco. Não existe isso não. Já tá pedindo o Goiabinha por ali. João Antônio tá dizendo que é jogão. Alô, Pig Monster! Nosso amigo Maílson Torres, o grande pigmeu também com a gente. Valeu, meu amigo. Obrigado pelo carinho. A galera tá chegando. O YouTube tá bombando. A turma aqui na nossa live, na nossa transmissão ao vivo. Esse é o Campeonato Potiguar 2022, o mais democrático do Rio Grande do Norte. Acaba pegando infração por ali, arbitragem mais uma vez. É uma falta que pode levar perigo à meta do arqueiro do APG nesse momento. Falta que favorece, na verdade, o APG saiu tocando rapidinho ali. Muita confusão, muita reclamação, mas a bola é válida para o APG. Agora sim a bola vai ficando para o Roma aqui no campo de defesa. Vem para a cobrança. No bate e rebate, a gente vai vendo a torcida por ali pedindo calma. Vem chegando, a bola vai saindo por ali, lateral mais uma vez. Agora sim para o APG no campo de defesa. Já cobra rapidinho. Quem tem pressa é a equipe de verde e claro por ali. O Roma acabou recuperando. Balançou o corpo. Três na marcação. Cabe o tiro. Roma vem chegando. Tentou mais uma vez. Olha a torcida aí. Aqui na Arena Marrada. Em frente ao Boteco do Marrada. A turma mata. Não perde uma partida aqui. Alô, Marival. Meu grande amigo Marival. Turma Nordia Esporte. Olha o Fabiano afora ali também, gente. Galera massa. Valeu, gente. Boa noite. O pessoal vai chegando. Nas lentes do nosso amigo Felipe. Turma massa quando ia chegando mais uma vez o APG. Depois do tempo técnico, o APG cresceu na partida, apesar do Roma também ter oportunidades. Mas o APG vai segurando mais uma vez a bola por ali. Agora no campo de defesa, bola com o goleirão. Cabe o lançamento, é isso que ele faz, procura o campo de ataque. No bate e rebate, mais uma vez é lateral. Com a gente aqui, o APG. Peixe uma costa, aprendendo um pouco com a equipe, com as equipes, tá certo. Futset sempre crescendo, mais tático. Galera treinando cada vez mais. E a turma sempre com a gente. Vem bola na área da equipe do Roma por ali. Faz o lançamento. Olha só a defesa no rebote. A bola acaba indo pela linha de fundo. Livre TV. A TV do futuro hoje. Churrascaria Gaúcha, a melhor da BR-101, entrada de Monte Alegre. É isso aí, não deixa de fazer aquela visita na Churrascaria Gaúcha, gente. Tem aquele almoço delicioso, um churrasco diferente realmente. E fica ali, no caminho que vai para São José do Nipo para Monte Alegre. Vale a pena daquela passadinha, uma delícia. E a bola vai ficando mais uma vez com a equipe do Roma, no campo de defesa. Vem trocando passes, vai tentando se lançar o ataque, pega a falta da arbitragem. Pega a falta ali no meio quadra, campo defensivo da equipe do Roma. Vai se posicionando por ali a Mariana, no placar 2-1. O Roma logo no comecinho fez 2 gols. O APG veio crescendo, veio diminuindo, teve chance. Até que conseguiu diminuir por ali, no placar 2-1. Vem trocando passo, a bola vai saindo mais uma vez. Quem tem pressa é o APG. A bola vai ficando com o APG ali no meio quadra. Chegou a marcação, duro, firme, já recupera. Já põe a bola no chão, Roma. Vem para a jogada de efeito. No bate e rebate, muita reclamação. O jogo é duro, o jogo é pegado. É clássico aqui na Livre TV. Clássico Potiguar, clássico da capital. As duas equipes de Natal aqui na Arena Marrada em Parnamirim. Autoriza já a cobrança por ali, a arbitragem. A bola vai ficando mais uma vez com o Roma. O Roma vem tentando fazer o seu terceiro gol. Uma equipe esperta, inteligente, taticamente bem postada. Vai tentando por ali chegar mais uma vez ao gol. No placar 2-1. A turma aqui no YouTube sempre mandando aquela mensagem bacana pra gente, mensagem de apoio. A gente vai passando e vai mandando aquele abração todo especial pra você também aí de casa, né? Tá em casa. Tá vendo pela sua Smart TV, pelo seu smartphone, pelo notebook, pelo tablet. Valeu, obrigado pelo carinho de verdade. A bola vai saindo mais uma vez ali, lateral que favorece a equipe do Roma no seu campo de defesa.
Bola pro Roma, já é cobrado rapidinho, já vai pressionar o goleiro por ali. Vai subindo a marcação, a equipe do APG, que é o gol do empate ainda nesse primeiro tempo. Toca a bola. Vai chegando, vai diminuindo os espaços, mas consegue encontrar espaço também o Roma, batida! E a bola fica tranquilamente com o goleiro. Vem trocando passo o APG. Lançamento. Olha só que belo lançamento, vai tentar, cabe o tiro, chega a marcação. Tá valendo tudo isso aí. Não quer brincadeira, tira de qualquer maneira a defesa. Pede calma, vai pedindo calma por ali os atletas. Acabou pegando reversão. E por ali pode levar perigo. Vem bola na área do APG. Vai tomando posição, lançamento. Bola vai ficando com o Roma, tentou matar no peito. Conseguiu. Faz um tiro, a batida, no bate-rebate. A bola fica mais uma vez com a equipe do Roma. Mais uma vez, tenta o tiro. Olha o APZ chegando, já no contra-ataque. A bola vai saindo. Conseguiu tocar na bola por ali. A bola vai saindo, é só tiro de meta. Quase chegava ao gol do empate agora o time do APG. Vai sendo pressionado mais uma vez o goleirão. Acabou dando certo, é o APG tentando chegar ao gol do empate. Vai amadurecendo esse gol de empate também do APG. Equipe rápido, qualidade, vem trocando passes. O tiro mais uma vez, a bola vai saindo por ali. Escanteio para o APG. Muita preocupação da torcida, preocupação da comissão técnica e também, claro, dos atletas. Com essa bola alçada na área do Roma por ali. Cruzamento, a bola vai passando por todo mundo. Mais uma vez o APG fica com ela no rebote. Cabe o tiro, a batida, golaço! Gol! É do APG! Ok, o Helder, estamos de volta. Beleza, gente. Estamos de volta já pro segundo tempo do placar 2-2. E as duas equipes já estão ali no gramado, brigando por ela pela pelota. Tá valendo para você. Segundo tempo, APG e Roma. E é o Roma que já tá com a bola dominada. O Roma que agora ataca pro seu lado direito, pro lado direito da sua tela. Vem tentando descer com a bola dominada por ali. A bola vai saindo só lateral para APG. Vamos ver como se comportam as duas equipes nesse segundo tempo. Lançamento para fingir por ali. Cabe o tiro, a batida, a bola vai direto pela linha de fundo. É só tiro de meta, não, escanteio. Acabou raspando ali no atleta da equipe do Roma. Escanteio para o time do APG. Vai tentando chegar a virada, a bola vai passando por todo mundo. Vai saindo por ali. Já sai rapidinho o Roma, tem pressa. Já estamos vencendo o jogo pelo placar de 2-0. Tenta virar todo o jogo, a marcação é pressão ali do APG, não deixa o Roma sair com tranquilidade, sempre pressionando ali os atletas da equipe do Roma, tentativa mais uma vez, o goleiro vai fazendo milagre, bola vai saindo, escanteio para o APG, o APG vem crescendo, vem bem, vem bola da área do Roma, toda concentração por ali, muita atenção na defesa do Roma, a bola vai passando por todo mundo, olha o APG chegando. Vai brigar mais uma vez, é o Roma no contra-ataque. A bola acaba saindo, é lateral para o Roma lá no seu campo de defesa para dar aquela respirada. Segura o Roma, vai trocando passes, vira todo o jogo aqui do lado direito. Cabe o lançamento, prefere segurar por ali, a bola vai saindo, só tiro de meta para o APG. O jogo é rápido, é dinâmico. Faz o lançamento mais uma vez, é o Roma que recupera. É o Roma que vem tentando dar a resposta. Vem chegando a linha de fundo, a bola vai ficando com a APG. Não deixa sair. Lançamento. A bola acaba tocando por ali, vai tentando chegar. A APG vai saindo mais uma vez. É só tiro de meta. Leme TV, 24 horas no ar. Churrascaria Gaúcha, a melhor da BR-100, uma entrada de Monte Alegre. Quando vai tentando chegar por ali o Roma e dar sua resposta, a bola vai saindo, é... Descanteio, o goleirão fazendo uma ótima defesa.
Tem bola na área do APG nesse momento. É o Roma tentando dar a resposta. A bola acaba saindo. É só tiro de meta. Tiro de meta para o time do APG. Já repõe a bola em campo. O APG agora atacando do seu lado esquerdo. Vai tentando chegar mais uma vez. Tenta o domínio. Bola segue com o time do APG. A batida com efeito. E a bola vai pela linha de fundo. É só tiro de meta. Uma excelente batida com efeito. A bola vai saindo por ali. Tiro de meta. Já repõe a bola em jogo. Vem tentando chegar o Roma mais uma vez. E é mais uma vez tiro de meta. E agora para o APG. O APG tenta a reposição, lançamento, procura o campo de ataque, sempre tentando lá no pivô. Bola acaba sendo recuperada pelo Roma, no bate, rebate, olha o Roma chegando, pode sair o terceiro gol. Chega o goleirão, teve que dividir fora da área. A bola vai saindo, tá valendo tudo isso aí. Uma da churrascaria gaúcha, muito boa noite. Margens da BR-101, caminho de Monte Alegre. A bola vai ficando mais uma vez com o time do Roma ali no campo de ataque, no bate, rebate. Rebote agora é do Roma, segura, todo mundo no campo do APG nesse momento, a bola vai saindo. Mais uma vez favorecendo o Roma, é o Roma que vem crescendo nesse último minuto. Muita conversa por ali. Mas tem atleta caído, vamos ver ali. É o goleiro, o arqueiro da equipe do APG está caído. A arbitragem vai ali mais próximo, dá aquela conferida, vai se recuperando por ali o goleiro. Vai respirando. E é o Roma que vem chegando agora na pressão. Autoriza o árbitro. Vem cobrança na área do APG por ali, de cabeça. A bola acabou saindo. É escanteio mais uma vez para o Roma. Vem lançamento, vem cruzamento, vem bola na área. Jogou lá no agito, tira dessa vez o APG. Mais uma vez vai cedendo a bola parada ali para a equipe do Roma Futset. Vem pra cobrança, vai chugando por ali, tem força, manda a bola na área, passa por todo mundo e é só tiro de meta. Lançamento. O internauta quer ver gol, a bola vai ficando por ali mais uma vez com a PG. O APG vem tentando na troca de passe, tira dali, não quer brincadeira. Já manda a bola mais uma vez pela linha lateral. Chega a defensiva muito bem do Roma por ali, o APG trocando passes. O internauta é sempre com a gente. Vamos agradecer o carinho de todos com a gente nessa transmissão. Vem para a cobrança do lateral mais uma vez, o time do APG. O bate-rebate, olha o tiro! Mais uma vez, vem tentando sair da jogada ali. O Roma, a bola vai saindo lateral para o APG. Daqui a pouco teremos Meninos da Vila contra o Resistência. Ao vivo na Livre TV, Campeonato Potiguar 2022. Olha só a tentativa do Roma, no bate-rebate ficou na defensiva. É o contra-ataque do APG, cabe o tiro, a batida! Que perigo o contra-ataque das duas equipes, estão aí afiados, hein? Vão tentando chegar da melhor forma e a bola vai saindo por ali, tiro de meta, uma bomba do APG nesse momento. E a bola vai saindo só tiro de meta para o time do Roma Natal. E lembrando que toda terça e quarta você tem encontro marcado com a gente aqui. É um ano inteiro de competição, tá só no comecinho, é só a segunda semana. Você tem que ficar no melhor, né, gente? No melhor futset do Rio Grande do Norte, Campeonato Potiguar 2022. E claro, na melhor TV, Livre TV, a sua TV 24 horas pela internet. 24 horas no ar, a TV do futuro hoje, ao vivo, direção Lyndon Johnson. Não deixa de... E lá também nos seguir nas redes sociais, hein? A turma do Instagram lá no arroba Livre TV. Tem bola na área do APG nesse momento. Muita concentração. Muita conversa ali pela cobrança por ali. O Roma faz o lançamento procurando lá o atacante. A bola vai passando por todo mundo. Mais uma vez a bola acaba saindo. Tentativa, que perigo. A bola acaba passando à frente. A meta do goleirão vai direto pela linha de fundo. Só tiro de meta agora pro APG. Mais uma vez para repor a bola em quadra, agora sim, tá valendo. É o APG que vem tentando a troca de passes, preferiu o lançamento dessa vez. A bola já é recuperada pelo Roma. Roma lá pelo seu lado esquerdo. Encarando a marcação, balançou o corpo. A bola acaba saindo mais uma vez, favorece a equipe de verde e preto. É o Roma que tenta o domínio, contra-ataque agora do APG.
pede a falta por ali. Vamos ver o que é que pega a arbitragem. Se é falta ou só lateral. Acaba pegando a falta. Optando pela falta ali, a arbitragem. Falta ainda no campo de defesa. Mas ali já no meio quadro da equipe do APG. Vamos ver o que é que preparou para essa falta aí o time do APG. Luiz Eduardo vem para cobrança, batida, que perigo, que veneno, mandou com veneno, a bola tinha endereço, o goleirão esperto manda a bola pela linha de fundo, é escanteio. Vem para cobrança do escanteio, nesse momento o APG, lançamento, bola na área, tá lá, é do APG, é o gol da virada, o APG foi lá, tentou, o Roma deu a resposta, mas a equipe do APG nesse momento não tomou conhecimento e vira da Livre TV, no placar da Livre TV, agora o APG tem 3, o Roma tem 2, Lino Johnson. Daqui a pouquinho tem comentário aqui para você do Lino Johnson, do Cascão, vai falar pra gente também desse gol. Vai se preparando, Roma já quer a resposta, acabou tomando a virada, vai chegando por ali o Roma. A torcida vai junto com a equipe do Roma. É, meu amigo, minha amiga, Campeonato Potiguar não tem time bobo nem nada, todo mundo muito esperto por ali. O APG conseguiu a virada, é a vez do Roma tentar se lançar o ataque. O APG vai tentando por ali e acaba sofrendo a falta. E falta assim acaba sendo muito perigoso. Foi uma falta bem para parar a jogada, mas a gente sabe que tem a contagem de faltas e contra puxa o alto. A bola fica mais uma vez com a equipe do APG. Balançou muito bem o corpo. Olha o APG tentando chegar. Cabe o tiro dali, a batida. A bola acaba ficando com o goleirão. Vai chegando por ali mais uma vez o time do APG. Vem bola na área da equipe de preto. Olha só, a bola vai saindo. E mais uma vez a bola com o APG. Time de verde que está ali segurando a bola, tentando se lançar o ataque. Lateral já favorece o time do Roma. Roma tenta o lançamento. Olha só que bela jogada dali. Balançou o corpo, cabe o tiro. Segura, faz o break, chega a marcação, a batida! Acabou tocando por ali, é o APG que cresce de uma forma incrível nesse segundo tempo. O APG vai crescendo de uma forma incrível nesse segundo tempo e vai tentando seu quarto gol. A bola acaba passando por todo mundo. Chama o Cascão para falar com a gente. Alô, Cascão, mais uma vez vem com a gente. Tá gostando do que tá vendo aqui na Arena Amarrada, Cascão? O placar 3-2 para o APG. Tá emocionado, viu? Tá 3-2, eu disse a vocês. É, o João chamou de profeta, porque Johnson, o jogo aqui, o time cansou, o time do Roma cansou, mas vamos ver, né? Terminou ainda não, mas vamos ver aí. Vamos começar essa história desses dois times aí, né? Valeu, Helder. Com você, galera. Valeu. Valeu, Cascão. Muito obrigado. Tá certo. O profeta Cascão falou. Observou e conta também a experiência, né, Cascão? Muitas partidas, muitos jogos já vistos, já jogados, já ali à beira do gramado, já dentro do gramado, então sabe muito. E tá aí, no placar 3-2 para a equipe do APG de virada, tentando chegar ao Roma. A bola acaba ficando mais uma vez com o APG, balança o corpo. Olha o APG tentando chegar na velocidade, cabe o tiro. Bela jogada, foi ali de fundo. Acabou saindo por ali, só tiro de meta que favorece o time do Roma. Lançamento mais uma vez. Bola vai saindo por ali. Tiro de meta pro APG. Acabou pegando alguma coisa ali arbitragem, vamos ver. Tranquilo, na verdade, o APG ali para reposição. Muita conversa. No placar 3-2. 3-2 de virada. Primeiro tempo com 4 gols. Segundo tempo apenas um gol solitário do APG até o momento. E daqui a pouquinho teremos Resistência e Meninos da Vila. Vai chamando por ali, muita conversa. Vamos lá, esperar a arbitragem autorizar
para a cobrança do tiro de meta. Agora sim, autoriza a arbitragem. 6 segundos para pôr a bola em jogo. Está valendo. A bola já fica ali com o Roma. Contra-ataque do Roma. Acaba pedindo. E é falta não. Sim, apenas lateral que favorece ali o time do APG. Faz a cobrança do lateral rapidinho. Já tira lá em cima o time do Roma. Vem na troca de passes. Quase, quase chega o empate por ali o Roma. Vem bola na área do APG. Roma quase, quase chega o gol do empate por ali. Cruzamento. Tira dali o goleirão, fica com ela. Segura, não solta pra ninguém. Agora sim, faz o lançamento. Vai pro campo de ataque, é o APG. Vem tentando crescer nesse momento. Balançou o corpo, olha o APG tentando o quarto gol. Cabe o quarto gol por ali, a bola vai saindo, é lateral pro APG. Lançamento! Tá lá! Gol! É do APG! 1, 2, 3, 4 pro APG! 2 pro time do Roma! De virada e agora ampliando a vantagem, a equipe do APG. Teve perdendo pelo placar de 2-0, meu amigo Cascão. E agora vai vencendo pelo placar de 4-2. Esse é o Fut7, Cascão, fala pra gente. Eu disse a você que o jogo do time cansou, o time do Roma cansou e o APG tá aí em cima aí direto, é 4-2. Tem muito jogo ainda. Tem muito jogo pela frente, Fut7, nada definido, né, Cascão? Mas tá aí, realmente parece que sentiu um pouco o baque, realmente, a equipe do Roma, como falou o Cascão, sentiu o cansaço. E tá aí, né, Cascão? 4-2 no placar. Pode falar, viu, Cascão? Fica à vontade. Agora foi uma falta aqui em cima do rapaz aqui, mas já tudo bem, graças a Deus. Continua o jogo. Tá certo, por aqui a gente segue. É, o jogador atleta caído por ali. Mas vai estar tudo certo aí. Vai estar tudo bem. Arbitragem, tá bem, Cascão? Velha... A arbitragem tá boa. A arbitragem hoje não... Não tá interferindo nada, né? O jogo tá sendo jogado mesmo, tá? Jogo... É isso aí. É. Melhorando muito jogo a arbitragem aí do Fut7. É, o jogo... E o legal é que os atletas sempre jogando na bola, né? Na lealdade. E a bola vai ficando mais uma vez com o time do Roma. Bom tiro. Chega muito bem a marcação ali do time do APG. Mais uma vez, mais um atleta do APG caído por ali. Muita reclamação. Muita reclamação, muita conversa. O atleta continua caído por ali. Placar 4-2 pro time do APG. Torcedor do APG deve estar feliz da vida. Nos vendo aqui pelo YouTube, valeu, muito obrigado pelo carinho. Já vai rolar a bola mais uma vez e vem bola na área do time do APG. Acaba pegando alguma irregularidade por ali, a arbitragem. Acaba pegando irregularidade, vamos ver o que pegou. Pedido de tempo técnico nesse momento aí. Mais uma vez o pedido de tempo técnico vai tentar organizar a casa ali, os treinadores, para o decorrer da partida, esse finalzinho de segundo tempo. O que é que pode se fazer aí, Cascão, para a equipe do Roma tentar encostar mais uma vez nesse placar e quem sabe vencer a partida? E para o APG também, né? Manter o resultado aí e vencer essa partida, Cascão? O Helder, é o seguinte. Agora mesmo eu ouvi um lance aí que o Cabral tinha feito duas faltas. Era para juiz, ao meu ver. A juiz era para ter dado pelo menos uma amarela em ele para dar uma amedrontada nele. Né? Aí ele foi, aí tiraram ele, porque senão ele ia ser expulso. Ele deu duas pancadas no neguinho. Ele deu uma cotovelada aqui, estava vendo aqui o lance. Aqui de cima eu estou vendo cada vez melhor. E agora ele foi, aí tiraram ele, mas ele discutiu com a juíza e tudo aqui, mas fizeram ele pra fora não, né, o tipo tirou ele pra não, vamos ver, ele tá indisciplinado, tá com a cabeça um pouco quente, vamos ver tá o que acontece agora, na decorrer agora aí, na falta ainda aqui uns mais de 20 minutos até pra terminar, vamos ver como é que vai ficar o resultado aí, mas eu creio que o time do APG tá se empenhando mais no jogo. Vamos ver no decorrer de ver. Vamos começar agora.
Tá aí pedindo tempo técnico, vamos voltando para a partida mais uma vez. Vamos ver o que preparou aí os treinadores pra gente aí para esse finalzinho do segundo tempo. 4-2 para a equipe do APG e muitos torcedores aqui sim na Arena Amarrada acompanhando tudo que acontece com exclusividade. Futebol é tudo. Qualquer surpresa, né? Olha só quando diminui! Serviu ali o tempo técnico também para a equipe do Roma. Assim que cobra, vai lá o Roma diminui do placar. 4 para o APG. 3 para a equipe do Roma. E fala pra gente aí, tava pertinho? Deu pra acompanhar o gol, meu amigo Cascão? Fala pra gente como foi o gol aí. Ele não viu não. Ele tava saindo aqui, mas ele não viu não o lance. Foi muito rápido a saída de bola, já bateram pro gol e foi gol. Tá certo, no placar 4-3 agora, rapidinho, acabou saindo um tiro de muito longe. 4-3 pra equipe do APG. A bola vai saindo por ali, lateral para PG agora, que tem pressa, diminui o jogo, vai pegar fogo agora no finalzinho. Vai melhorando a cada minuto que passa. É clássico, meu amigo e minha amiga. A bola vai ficando mais uma vez, olha só, aí o Roma que vem chegando, vem tentando por ali. Vem tentando aquele último gás no finalzinho de partida. O APG vai se concentrando para tentar segurar esses 3 pontos que tá aí nas suas mãos. Faz o cruzamento, que perigo, tocou de cabeça, a bola acaba indo pela linha de fundo. Só tiro de meta para o APG. Muita conversa por ali, deixou livre o jogador, o atleta pelo meio. Bola vem chegando mais uma vez com o time do APG, que vai brigando. Tem espaço, tiro, golaço! É do APG de muito longe! Soltou a perna direita, não quis conversa e foi pra galera no placar da Livre TV. O APG agora tem 5, 3 pra equipe do Roma, meu amigo Cascão. É, o gol foi do número 5 do APG, um golaço, viu? Joga muito, o Robinho e ele jogam muito, dos times ali. Tá certo, esse é o Cascão trazendo pra gente no detalhe, o camisa número 5 fazendo o gol e botando mais uma vez a equipe do APG com 12 gols de diferença do time do Roma, que tá aí, tá vivo na partida. Vai dificultando, claro que vai, né? O Roma acabou de fazer o seu gol, tinha acabado de diminuir, tava 4-3. Mas tá lá, tá vivo, não quer brincadeira, faz o giro, vem pra ali no fundo, é o Roma tentando chegar, pede a falta. Acaba pegando ali a arbitragem, só o tiro de meta. Apoia a bola em jogo mais uma vez por ali o time do APG. Vem tentando chegar no bate-rebate. É o Roma que tenta tirar por ali, vai cedendo mais uma vez a bola para a equipe do APG. O tempo vai passando, vai sendo inimigo do Roma nesse momento. Teve vencendo o jogo pelo placar de 2-0 logo no comecinho. Tentativa mais uma vez, a bola vai saindo, só tiro de meta para o Roma. Olha o Roma tentando chegar mais uma vez, passou por um, por dois. Chega por ali, não quer brincadeira, rasga e põe pela linha lateral. Vem pra cobrança, você tá vendo isso com exclusividade, tudo isso aqui com exclusividade da Livre TV, direto da Arena Amarrada. Bola mais uma vez, no bate-rebate, vai ficando com o Roma por ali, recupera, é o APG que vem pro campo de ataque. O APG quer mais. Muita conversa, muita reclamação, autoriza a arbitragem. E mais uma vez bola na área do Roma. Acaba pegando mais uma irregularidade por ali, arbitragem. É cobrada a marcação da equipe da PG em cima. Não dá espaço para o Roma respirar. Vem chegando mais um por ali. 4 jogadores. Conseguiu fazer muito bem aquela de pivô. Vai segurando. Acabou errando o passe. Tocou para a equipe do APG. A batida. A bola vai pela linha de fundo. Só tiro de meta. Quem tem pressa por ali é o time do Roma. Faz o lançamento, procura o campo de ataque. Tem espaço, tá de frente. Fez belo lançamento, tentou fazer o corte. Acabou escorregando. A bola vai saindo e favorece o time do APG lá no campo defensivo.
conseguiu passar a tentativa, tentou virar todo o corpo aqui, o APG segura a bola no campo defensivo e vai deixando o tempo passar como pode. Olha só que lançamento, foi lá no campo de ataque. E a bola mais uma vez fica com o arqueiro no time do Roma. Muita reclamação da torcida, dos treinadores, muita conversa, preocupação. Só os primeiros jogos aí da fase de grupo, mas todo mundo sabe que esses três pontos no comecinho são preciosos para contar lá no final. Bola mais uma vez com o time do Roma, levanta a cabeça, faz o lançamento, procura a melhor opção. Segura, dois na marcação, olha o Roma tentando chegar por ali, cabe o cruzamento, dá batida para lá e para cá. E pegou por ali a arbitragem, vamos ver. Acho que foi pênalti, Welder. É isso aí, é pênalti! Exatamente isso, Lindon Johnson, pênalti pro time do Roma. Olha só, o Roma vai chegar, pode chegar na verdade, né, após a cobrança, pode chegar aí a diminuir. O jogo fica 5-4 e vai pegar fogo, hein? Esse finalzinho de partida aqui na Arena Amarrada vai pegar fogo. Os torcedores aqui já estão carregando as duas equipes e vamos ver o que acontece. Vai autorizar a arbitragem no placar 5-3. Partiu Roma para a cobrança. Fez a sua graça, batida, tá lá! Para fora! Na verdade foi para fora, eu peço desculpa aqui pelas imagens. Ele ficou emocionado. Acabou indo pra fora? Acabou indo pra é fora. É isso aí. Acabou indo pra fora. Olha só que quase chega o gol, na verdade é o time do APG. O APG quase chega por ali, perdeu a chance de ouro, Lindon Johnson. Agora é o time do Roma de encostar no placar do APG. Pode abater também o moral, né, Cascão? Da equipe do Roma nesse momento, perdeu um pênalti a essa altura da competição, do jogo, na verdade. Perdeu o pênalti ele, velho. Perdeu, tá emocionado demais, aí perdeu. Tem que aprender muito ainda, viu? O velho Casca. Tá certo. Tá certo. É isso aí. Dali eu acreditava que não perderia. Cascão, pode falar. Cascão disse que é professor. Aí, professor cobra mesmo, né? Do aluno. Diz que tem que aprender muito com o velho Casca. Eu queria ver como é que o Cascão bate. Cascão, você bateria como esse pênalti? Mas aí, nesse caso aí, como o jogo tá. É torpedo aí, pega, goleiro. É torpedo. O cara bate colocando. No campo desse tamanho tem que ser torpedo. Né? O famoso limão, ele tá querendo dizer. Escolhe um canto e dá aquele torpedo e acabou. É o Éder. Dá certo. Soltar a bomba, fechar os olhos e acabou, né, Cascão? Esse é o famoso Cascão. Nosso amigo Casca, o batedor de pênaltis em Parnamirim. Olha só, o APG que vai tentando chegar por ali. Pega ali, mas a irregularidade é falta que favorece ao time do Roma lá no seu campo de defesa. O Roma continua com pressa, não se entrega. Faz o lançamento. A bola vai ficando mais uma vez com a equipe do APG lá no campo de ataque. Foi brigar por ali, acabou ganhando. Olha só, o APG tentando chegar. Já recupera o Roma, vem tentando na troca de passes. Vira todo o jogo lá do lado esquerdo. O jogo é bom, o jogo é corrido. Olha só, chegando por ali para diminuir. Mais uma vez. Gol, gol. É isso aí, agora sim. Agora valendo, né, Lindon Johnson? Gol da equipe do Roma. 4 pro Roma e 5 para a equipe do APG. 5 pro APG, 4 pro Roma. O lance, jogo ainda pela frente. O lance é muito interessante. Faltou ali o melhor posicionamento da zaga. Olha a bola cruzada na área. Olha o time, olha aí, chegando. Olha o APG chegando, tá lá. Gol do APG. 6-4 agora. Não deixa a equipe do Roma encostar ali o time do APG. Não deixa encostar ali. Mais uma vez, falha da zaga, né? Aquela questão da marcação. A gente percebeu aí que houve uma falha de marcação nos dois lances. Tivemos falha de marcação, posicionamento da zaga e aí os jogadores chegaram sozinhos e batendo pro gol. É isso aí, uma boa troca de passe, né? Do APG acabou pegando ali sem goleiro e só empurrando pro fundo das redes. No placar 6-4. E acaba recuperando mais uma vez o APG no campo de defesa.
Olha só que belo drible, é o sétimo golaço! Gol! Com a PG! Recuperou, driblou o goleiro e mandou para o fundo das redes. No placar da Livre TV, 7 para o APG, 4 para a equipe do Roma. Agora sim acaba balando moral, não é isso, Lindo Johnson? Não é isso, Cascão? Quando ergue o braço, fim de papo. Com você, Cascão. Viu aí o que eu disse a você, Welder, e a Johnson aqui? Jogo é jogo. O time do Roma entrou como o favorito, né? Ao meu ver aqui, mas depois eu fui vendo, rapaz. No decorrer do jogo a gente vê e as coisas mudam. O futebol é impressionante, né? A gente pensa uma coisa da outra, mas o que vale é a bola na rede, né? Assim, ué. É isso aí, o que vale é a bola no fundo das redes por ali. Acabou começando o jogo com um placar diverso, a equipe do APG, mas não se entregou. Acabou tomando 2 gols muito rápido, mas foi lá na busca ainda no primeiro tempo, foi buscar o empate, jogo muito equilibrado, mas no segundo tempo a equipe do APG conseguiu ali transformar suas oportunidades em gols. Quando o Roma tentou encostar, o APG sempre estava ali esperto, concentrado, e conseguiu manter a vantagem de 2 gols assim que abriu o placar de 4-2, e não deu bobeira, não entregou os 3 pontos. E o bacana é isso, ó, fair play, a galera vai chegando, todo mundo se conhece, vai se cumprimentando, sabe que é só o comecinho da competição. E tem muita coisa para acontecer ainda aqui no Campeonato Potiguar 2022. E você só vê na Livre TV, a TV do Futuro, hoje, 24 horas no ar. Agora vamos tomar aquela aguinha, hein, direção? Tomar uma aguinha. Daqui a pouquinho a gente volta para a segunda partida. Vamos fazer o seguinte: nós tivemos problema para entrar ao vivo no Facebook, então a gente vai encerrar a transmissão já. E voltamos no Face e também no YouTube. Então a gente encerra a transmissão. Para a próxima partida a gente volta nos dois. Nas duas plataformas. Tivemos problema no Facebook, né? Duas vezes não conseguimos conectar. Ficamos só no YouTube, então a gente volta já com as duas conexões aqui na Livre TV. Mas antes, vamos mostrar aí aquele bate-papo. Dá tempo ainda a gente mostrar. Os dois times ainda em campo, concentrado ali, conversando, aquela conversa no finalzinho. Pessoal da seguimos ali conversando, a arbitragem vai saindo por ali. Daqui a pouquinho para você tem Meninos da Vila e Resistência. Muita comemoração da equipe do APG, concentração ali também, equipe unida, o time do Roma, sabe que tem muita coisa, né? Tem muito campeonato ainda. Com certeza, tem muito jogo pela frente. Os dois times, como diz Cascão, né? O time do Roma cansou. E aí o time do APG aproveitou, mas a gente percebeu que pelo placar foi um jogo delicado, né? Alguns detalhes fizeram aí o time do APG vencer o placar. Porque é o seguinte, no futsal, assim como no futsal, que é muito rápido, e o futsal é muito rápido, se você perder um gol, errar uma bola, deixar de fazer um gol, você... No próximo ataque você pode sofrer o gol, então você não pode desperdiçar. Tem que ser certeiro, tem que estar bem posicionada a equipe na frente, atrás, no meio. Não pode simplesmente a zaga abandonar os jogadores, tem que ter uma boa orientação, os jogadores conversarem bastante entre eles, isso é muito importante. Então aí, ó, é aquela conversa que está acontecendo agora, provavelmente deve estar cobrando ali exatamente a questão do posicionamento, né? Porque a zaga não pode abandonar a sua marcação. Porque se faltar 2-3 minutos, você pode fazer 2-3 gols. E aquela questão do pênalti que teve, se eles conseguem converter, teria sido muito interessante. Vamos fazer o seguinte, vamos sair do ar e a gente volta em instante ao vivo no Facebook e também no YouTube, nos dois canais. Voltamos já.